acho que o subtenente Gonzaga não entendeu muito bem a minha fala. Eu não fiz nenhum julgamento de mérito acerca da atuação das polícias. Eu apenas informei que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, a Justiça Global e a Anistia Internacional mostraram preocupação com o tratamento que as polícias deram a manifestantes durante as jornadas de junho de 2013. Foi tão somente isso, quer dizer, eu não fiz julgamento sobre o papel das polícias, nem disse se elas são boas ou ruins, se essa atuação é boa ou ruim. O que eu disse aqui é que há uma preocupação desses organismos internacionais com o abuso da força durante essas manifestações e as prisões ilegais, inclusive em processos em que até Bakunin, um filósofo do século XIX, se eu não me engano, foi indiciado junto. Para a gente ter a noção do quanto era injusto aquele processo e o quanto isso deve preocupar os organismos internacionais. O coronel Augusto, é capitão Augusto? Capitão. Como é? O capitão Augusto, que me citou também, falou que na ditadura militar os homens eram todos de bem e que não havia corrupção. Eu quero lembrar para ele que a Folha de São Paulo, durante as manifestações que ele chama de ordeiras, embora essas manifestações que ele chama de ordeiras tenham hostilizado muita gente, os vídeos na internet estão aí para mostrar o quanto elas foram ordeiras, né? Na verdade, um bando de fascistas nas ruas, insultando pessoas que são contrárias a elas. Durante essas manifestações, a Folha de São Paulo fez uma lista de 10 casos de corrupção envolvendo militares e autoridades durante o regime militar. Eu tenho aqui os 10, eu não vou citar para não me estender, mas são 10 casos. A Comissão da Verdade, Justiça, Memória e Verdade não aprofundou muito essa questão da corrupção na ditadura militar. Portanto, essa história de que os militares e a ditadura militar não primavam pela corrupção é uma balela. E quem tem essa nostalgia dos tempos da ditadura militar não prima muito pela honestidade intelectual. Por fim, eu quero dizer que eu também me somo a fazer projetos de lei para conter os marginais. A gente pode conter, por exemplo, os marginais que exploram comercialmente a fé dos outros, com falsos milagres, pedindo senha de cartão de crédito, vendendo casa no céu à prestação, esse tipo de estelionato e de exploração da fé, comercial da fé por meio da fraude, por exemplo. Esse tipo de marginal, eu quero que a gente faça projeto de lei para contê-los. Eu quero conter os outros marginais, aqueles que, por exemplo, estão ligados a esquemas de corrupção com prefeituras, com empreiteiras, com coisas do tipo, por exemplo. Vamos pensar nesses marginais, ou quando se exorta aqui contra os marginais, está pensando tão somente nos pobres e nos negros. Concluindo, deputado.